Então, boa tarde a todos. Boa tarde. Obrigado por terem vindo. Vou apresentar principalmente os próprios, da Câmara de Menores. E agradecendo a vossa presença, queria e não podia deixar, uma vez mais, de agradecer e de sublinhar, digamos, a dinâmica que tem sido possível imprimir aqui na nossa galeria. Que de facto tem sido alvo de inúmeras exposições, manifestações culturais diversificadas, e acho que isso deve ser registado e deve ser um motivo também de satisfação para toda a comunidade acense. Hoje estamos aqui a inaugurar uma exposição de história sobre o nosso concelho, que trata um bocadinho, seguramente, a história do nosso concelho. O inventor desta exposição seguramente explicará qual o objetivo da mesma e a forma como a mesma está disposta nesta sala. Portanto, para nos transportar também para um outros tempos de conservação, bem diferentes do atual, são coisas boas e más na vida, mas em todo caso, seguramente será interessante de apreciar. Portanto, faço votos para que também possam desfrutar desta exposição. Deixar também aqui um agradecimento. Por uma vez mais estar aqui no seu concelho e estar aqui também a contribuir para a divulgação da cultura do nosso concelho e da nossa história. Também, Mário Prato, uma vez mais, muito obrigado pelo seu contributo, fazer votos para que possamos continuar a trabalhar em conjunto em prol do Conselho Nacional e do seu povo. Muito obrigado. Muito obrigado pelas palavras. Eu vou ser muito rápido. Quem irá depois falar mais sobre a exposição será, digamos, o proprietário e um dos mentores desta exposição. Mas queria aproveitar também para agradecer mais uma vez à equipe, à Doutora Sá e à equipe desta casa, que têm sido, de facto, incansáveis e têm permitido que as coisas resultem bem. A ideia desta exposição, de facto, nasceu da existência desta coleção, da posse do Dr. Menores, que julgo que vinha parte dela, ou grande parte dela, da coleção do pai, do Dr. José Miguel Menores, e que, por razões logísticas, dada a proximidade, agora, José. A nação
transitar. Foram acrescentados dois aspectos que não estariam, digamos, propriamente previstos inicialmente, mas são muito interessantes. Um sobre uma parte de, digamos, notas, isso é um termo, as cédulas foram emitidas depois da Primeira Guerra, estão numa vitrine, e foi também acrescentado um aspecto que, não sendo postal, tem toda a característica postal. Postal no sentido de correspondência postal, que tem alguns envelopes e algumas cartas que, digamos, dão-nos também uma outra panorâmica desta exposição. Eu queria chamar a atenção para dois textos da escritos do José, que um sobre São José das Matas e o outro sobre os eventos, não é? Não estou a dizer mal. Que vale a pena ler, principalmente a parte que tem transcrito, a parte que estava no próprio postal, que são muito curiosas, muito curioso, não só o texto, como até o texto do postal, como o texto que ele depois acrescentou. Pronto, meus agradecimentos pela colaboração e muito obrigado, mais uma vez. Obrigado pelas palavras do Presidente, também do Professor Mário Calca. Obrigado a todos os que estiverem envolvidos. Eu, infelizmente, não pude estar aqui presente na montagem e acompanhar esse processo, mas agradeço mais uma vez a oportunidade desta coleção estar aqui exposta e também a oportunidade de regressar aqui a maçã. É sempre com muito gosto que o faço. Mais ou menos há um ano, se calhar, o ano passado, começámos a falar nesta possibilidade de tornar esta exposição uma realidade e, desde logo, não só com a minha coleção, mas com outras pessoas da zona que se juntaram e que contribuíram com alguns postais, por exemplo, a Celeste e outros que também... Um dos colaboradores também foi os Lourdes, que também estão alguns. E outros que se juntaram, porque isso depois cresce e possamos talvez pensar que eu ia crescerá mais, porque certamente não são só estes que estão aqui nos postais do Conselho de Governação. Há dois aspectos interessantes, que se calhar haverá mais, mas há dois que gostaria de frisar. Primeiro, isto é um aspecto da história, um documento histórico, né? Dá para contar muitas coisas, não só lá está o que está escrito nos postais, como descrevem tanto São José das Matas, como uma terra muito pacata onde os burros tinham feito greve e não havia elétricos naquele dia, ou como descrevem que não há aqui nada para ver, mas isto é uma terra de boas gentes e de bons ares. Pronto, e certamente não será assim, porque há muito para ver, a começar desde logo por este centro cultural bem dinâmico e bem interessante com a sua biblioteca. Mas também, depois, podemos ver, né, nos propriamente da vila, nos das aldeias talvez também, a evolução urbana, a evolução da paisagem. Né? Vimos ali aquela estrada para os invernos, em que há só o eucalipto, está ali, há só o eucalipto, não há nada, não é? É só chardonnay, que é muito malado, e depois tudo isto foi organizado, portanto, houve aqui uma evolução. Portanto, estes postais não contam um bocadinho da história. E, por fim, como nós falávamos a semana passada, quando estávamos a ver os textos e assim, é uma coisa que, para o mal e para o bem, acabou. Nós, eventualmente, vamos escrever um postal de ano a ano, ou se calhar o meu filho que anda aí a correr de um lado para o outro, nem nunca mais que vou postar a ninguém. Porque, bom, surgiram novas maneiras de comunicar. O que estas pessoas faziam por postal, como aquele senhor dos eventos, a dizer peço desculpa a ti, mas não fui ver a sua festa, nós hoje fazemos com o telefone, com a internet, com outras coisas. É curioso ver que estes postais vão de 1908 a 2009. Há um postal de 2009 que é de um senhor que fez um postal e tirou uma fotografia e fez e mandou-o a alguém ainda recentemente, portanto ainda em 2009, mas é um hábito que vai desaparecendo, é uma coisa mais fugaz. Talvez continue como hobby, como colecionismo, como eu faço, não é? É uma influência do meu pai, que está aqui, que também voltou cá à maçã, passado uns anos. Ele estava-me a dizer que
que se cruzou com o senhor Elvino Pereira e ia perguntar por ele, porque poderíamos trocar. Mas aqui é o Elvino Pereira, já sou o tempo dele. Impressões. Ser cultural, que é o nome dele. Impressões. E como eu dizia, portanto, é um hábito que certamente caiu em desuso. Não caiu em desuso, o colecionismo está cada vez mais vivo, sobretudo o colecionismo de postais alusivos a determinadas terras, sejam elas quais foram, e no caso de maçã elas são especificamente raras. Há aqui uma curiosidade, há também o facto de, ao contrário das outras localidades aqui à volta, um senhor que fotografou nos anos 40, o seu chamado Passaporte, não ter passado por cá. Portanto, é um senhor que fez postais de quase todos os tempos, como fez da Brandes, do São Roal, mas não sei porquê não fez maçã. Há ali uns postais também, depois que chamam a vossa atenção, portanto, da Praça Central, eu agora não me recordo o nome dela, mas que tem uma fotografia, é outro aspecto que, tal como aquele senhor fez em 2009, que era uma fotografia e imprimiu um papel fotográfico, também no princípio do século, as pessoas que sabiam, né, com a divulgação das técnicas fotográficas, tiravam fotos, aliás, as pessoas estão aqui no folheto, é este e aquele. É a mesma fotografia, mas este é um postal impresso, tipográfico. E este não foi a pessoa que tirou a fotografia, ela até está cortada, imprimida. Portanto, fez uma coisa artesanal, que é um chamado postal fotográfico, ou seja, este postal deste género, geralmente só via um, não era a pessoa que tinha. Portanto, são estas coisas que são curiosidades desta exposição. Espero que ela traga memórias, que seja enriquecedora também para o concelho. Acho que era aqui que ela devia voltar, não é? E acho que estas coisas também não fazem sentido se forem só para nós e devem ser partilhadas para os outros. Uma nota final sobre as cédulas. Como o Mário Tropa falou, pois juntámos outros elementos, não só os a correspondência da Primeira Guerra Mundial, e ontem como hoje, e também agora partilhar um pouco do conhecimento e da história, ontem como hoje, em momentos de crise, havia de ter soluções imaginativas. Então a solução foi, espero que nós cheguemos a isso outra vez, né, imprimir a Câmara e outros países particulares, imprimiram o seu próprio dinheiro. Não havia troco, não havia moeda, a moeda era muito cara, né? A moeda valia mais do que ela representava, e então as câmaras emitiram, e a última vez foi precisamente em 1921, está ali um exemplo de cédulas, portanto, originais da Câmara Municipal de Maçã, e também a lista de todas as cédulas. Portanto, se alguém tiver algum dia encontrar em casa um papelinho, não percebe muito bem o que é, pode ser uma cédula. Há umas que eram de um senhor que penso que está ligado à farmácia, também não há uma cédula. O Manuel Silva Catarina. Sim, é certo. Disseram há bocadinho, desculpa, se só dizer, disseram há bocadinho que era conhecido pelo Manuel Pulga. Tio-avô do Manuel Catarina. Não, não é tio-avô, é tio-bisavô. Tio bisavô. Está ali. Não é um original, é uma fotocópia, porque não encontramos, mas... Há também uma carta do luto, que julgo que ser da mesma pessoa. É da mesma pessoa, do Manuel da Silva Catarino, alguém do Banco Nacional Ultramarino de Santarém. Era uma coisa muito interessante, e se a pessoa não fizesse, pronto, cair em desgraça, né? Não só usar o luto, se alguém merece, durante um tempo, um ano, pelo menos, como também fazer... as cartas e os papéis com uma bordadura negra, sinal que estava de luto ou que estava a enviar os pêsames a alguém, coisa que vai até meados do século XX. Muito obrigado então por terem vindo, espero que possam, que estão aqui mais perto, porque que possam vir mais vezes e que possam trazer cá mais gente. Obrigado então. Obrigado.